Obrigada, nada. Viu? Tchau, boa tchau, noite. Tchau. Valeu. Deu certo? Deu. Galera, já entramos aqui já. E deu tudo certo, mano. Deu tudo certo. Pensei que a gente não ia entrar. Juro pra vocês. Eu pensei real que a gente não ia entrar. Enfim. Vai, pula aí. Mostra o príncipe. Ai, meu Deus. Acho que eu caio já. Mano, ó. Carai, velho. Mano, entramos. Véi, eu não tô acreditando que deu certo. Oh, demorou muito. Muito, mas deu certo. Ai, graças a Deus. Amém. Sabe o que isso fez? Aumentou minha fome. Ah! Ai, véi, vamos ir pro quarto do meu irmão e a gente vê alguma coisa. Acho que ele tá em Porto. Enfim, gente, vamos pro quarto do meu irmão e vamos pedir alguma coisa pra comer, porque todo mundo aqui tá com fome. Isso, quarto do Léo. Vai indo lá. Eu acho que tá trancado. Vamos ver como que vai estar. Ai, cara. Uma pergunta meio burra. Léo mora aqui? Quê? Mora. Gente, entramos, cara. Agora... Comidinha. Você quer que eu peço? Sim, por favor. Mas eu não tenho iFood, cara. Eu tenho. Você tem? Ah, iFood rendimento. Gente, vai lembrando. Agora são 2 horas mais ou menos. Então, tipo, alguma coisa aberta vai ser difícil de ter. Mas a gente tenta. Ana, o que você fez com a sua câmera? Não é, porque eu fui limpar. Eu fui tirar pra limpar, daí eu não consigo colocar agora, mas. Não. Enfim, gente, vamos pedir alguma coisinha. Aí, ó. Fechou. Foi, deu certo? Ainda tá bom, então. Pedro, o que você tá fazendo, cara? Meu irmão tem muito tênis. Nossa, meu irmão, ele faz coleção de tênis. Ah, esse daqui. Pega um pra mim já, pega um pra mim já. Oh, meu Deus, não. Olha nossa, isso. Nossa, esse é muito lindo, meu irmão. Esse aqui é o mais pica. Dei 5 pau, nem comprou 4. Amém, o Thiago comprou um. Véi. Tá. Nossa, tá, coloca aqui dentro. Tá bom, tá bom. Coloca aqui dentro e vou fechar aqui. É, já deu já, tá? Já deu. É, já pediram a comidinha, que eu tô morrendo de fome. Você não tava com fome? Pediu? Já pediu? Pedi, graças a Deus. Tá chegando a pizzinha. Amém. Ai, é pizza, pediu? Do quê? Pizza de calabresa. Rapaz, bom demais, hein? Tô com fome, hein? Mano, eu tô com fome, eu tô com sono. Você tá com tudo. Eu tô com tudo. Ainda bem que a gente vai dormir aqui. Quem vai dormir aqui, tipo, de certeza, assim? Eu. Todos? Todos. Todos? Já tá quase dormindo, já, coitada. Acorda, que a gente vai... Antes da pizza eu não durmo, é, exatamente. É o mais importante. Quê? Meu estômago não deixa dormir antes da pizza. Oxi, que louco. Para, Pedro! Ó... O que você tá fazendo, velho? Nossa, combinou. Combinou sim. Combinou. Mano, pior que ficou, combinou. Que número você calça? É o mesmo número que eu olhava. Mentira. Lindo. Não, nossa, ficou muito lindo, velho. Tá, mas agora pode tirar, pra não ter. Tá chinelo, o que você tá falando do meu sapato? Vai ficar com chulé, esse fim. Acho que vai ficar com chulé. Gente, sapatinho da Zara, ele pede cheira, muito. Cheira. Pede, nem pede. Também. Ah, não, amém, ela tá zoando, não tá zoando. Não, cheira. Não, na moral, solta, não, solta. Não, pode não, tá cheirando, mas não tá, tipo assim... Mas cheira isso, não, tá muito não, forte. Tá, cheiro de salgadinho? Mano, tá muito forte. Não, não tá muito, não tá muito. Tá podre, Pedro. Não tá, mano. Lógico que não, tá, Pedro, você usa esse tênis. É, sem meia, cara. É, mas eu não uso sem meia. Enfim, gente, ó, já são 2 horas, quase 3 horas. Pô, vamos agradecer, e a gente aí, assim. Vamos agradecer ao Léo aí pela cama que ele tá proporcionando. Ele aí, nem porque... sabe. Ele não, não mas sabe. Eu quero agradecer. Ah, agradecer tá, beleza. Vídeo, né? Beleza, tá, vai, faz aí. Agradecer a ele, mano. Vocês vão tudo dormir no outro quarto. Obrigado, Léozinho. Tem que eu sou. Eu vou dormir aqui de boa, tá? E eu vou levar um tênis embora. Botar uma Netflix aqui, essa TV aqui, ó. O que você vai fazer, cara? O que você tá fazendo? Oh, esse aqui deve ser muito caro. Olha esse aqui. Olha esse aqui. Qual que é o melhor? Qual que é o melhor? Olha esse. Eu gosto do tio. Olha esse. Não, esse aí não. Esse aqui é melhor. Esse aí? Sabe qual que é o melhor? Esse aqui, ó. Nossa, esse aqui é o melhor. Não. Esse aqui, ó. Não. Nossa. Ah, Léo, eu vou ter que passar um pouco desse. Infância. Infância. Pode passar. Gente, meu irmão, ele vai me matar. Não, mas passa mais um. Não, neguinho. Esse aqui é bom também. Eu não vou passar, não, senão depois sobra pra mim. Esse aqui acabou.
Acabou. É só pro charme, entendeu? Nossa. É só o charme. Mas eles são bonitinhos. Leozinho tá rico. Nu! Não, não dá nada, ele era Gucci, mano. Tô segurando, ué. Mas deixa eu mostrar. Ó. Rapaz! Ô, gente, lembra? E esse esquema? E esse esquema aqui da minha? Não, aqui, gente, não zaralha muito, meu. Olha aqui, de outro lado. Não tenho nada a ver com isso. Não. Vamos raspar a cabeça do Sam. Tem negócio. Tem 2000 maquininhas, literalmente. Gente, tem vamos raspar a cabeça do Sam. Ele quis é melhor. Ai, não, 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 é mínimo, não é mínimo. Faz em você, faz em você. Mas assim, posso fazer? Só aqui, não, ó. Aqui, ó. Aqui. Tipo, aqui, mano. Aqui embaixo, por favor. Não, por favor. Eu vou fazer você dormir, então. Não, vai, rapidinho. Sério, deixa eu fazer aqui. Por favor. Deixa eu fazer um L, então. Um L. O seguinte, a gente vai pegar isso aqui. E a gente vai raspar só um pouquinho o cabelo de alguém. Você vai querer raspar o nosso. Eu gravo, você raspa. Será? Eu gravo, você raspa. Será? Aham. Uhum. Mano, eu vou fazer no caô, porque ele ficou zaralhando. É mesmo, ele ficou, ele que teve ideia, na verdade. Você tá louco? Não, para, para. Não, ô, para. Vem aqui, não vai dar nada. Faz você. Não, fala no braço. Não, deixa não, fazer, não, deixa não, fazer, não, só no braço. Fala baixo, fala baixo, braço, fala baixo. Eu vou raspar o cabelo de vocês. Só no braço. Olha o tanto de cabelo que você tem. Meu cabelo. Sai, sai. O braço pode fazer. E meu cabelo? Não, tá louco. Passa no cabelo, vai. Não. Passa no braço aqui, só um pouquinho, vai. Vai. Não, relaxa. Não, não, deixa eu fazer, deixa eu fazer. Não. Quer passar na minha perna? Vai, na perna. Ai, mano, que legal. Olha, caiu tudo o cabelo. Agora passa no seis. Não, não. Quer passar na minha perna? Quero. Deixa eu passar na perna. Gente, vai ficar cheio de pelo o quarto do Léo. Eu queria muito passar no pelo. Mas... Léo, a culpa não é minha. Eu raspar minha perna hoje, mano. Pelo, a culpa não é minha. Eu ia raspar minha perna hoje, só que eu esqueci. Deu preguiça. Aqui. Aqui. Aqui, nossa. Que pelo. Como tá? Acho que é assim. Tá certo. Deixa eu coisar um pouquinho. Ah, não quero não, vai que dá merda pra mim. Merda por quê? Não sei. Gente! Posso raspar seu cabelo agora? Não. Acabou a bateria. Nossa, quebrou. Os pelos dele é tão grosso que... Os pelos é tudo grosso. Quebrou um negócio, irmão. E daqui a pouco você vai quebrar minha câmera. Tio, vamos passar mais um. Não! Ô, mas não tem lugar pra carregar aqui, não? Tem sim. Não tem? Acho que rosquei alguma coisa. É descartável. Vamos ver se é. Não tem lugar pra carregar. Olha aqui. Não é? Não tem lugar pra carregar. Aqui, ó. Será que é aí? Tem que ser, mano. Meu Deus do céu. Acabou com as boas pias. Meu Deus do céu. Tá, Léo, agora eu vou deitar aqui. Ô, guarda aí. Se finge que nada aconteceu. Deixa o cantinho, na moral. Não, na moral. Acabou já. Onde eu vou dormir aqui? Eu não sei aonde, mas vou ter que dormir. Eu vou trancar a porta do quarto do meu irmão. Eu vou dormir. Eu vou trancar a porta do meu irmão. Tudo, vocês vão ver. A sorte você tem o quarto do seu irmão, né? Agora tem que ficar com tudo isso. Mas enfim, gente, é isso. Vou esperar aqui a comida. E depois eu vou capotar e vou colocar um filmezinho pra nós dormir. Não, eu vou dormir aqui, você vaza? Não, você vai dormir na cadeira ou no chão. Eu vou dormir aqui nessa cama sozinha, sem ninguém. Eu não sei, já dominamos a cama já. Você vai pra outro lugar. Mano, essa cama cabe 5 pessoas. Olha o jeito que você está. Estamos pedindo uma comidinha. É, só isso, só, moço. A gente trocou pra lanche, tá, gente? A gente pegou lanche porque a pizza deu tudo errado. Uma coisa, os meninos foram dormir. Isso. E no quarto do Renan. Vou ter que dormir aqui com a lei e vou ficar. Alguma observação no lanche? O quê? Alguma observação? Não. Não? Só é isso mesmo, moço. Enfim, estão pedindo um lanchinho. Os meninos, o Sene e o Joslin, estão dormindo lá no quarto do Renan. Isso. Será que eles estão zaralhando ou não? Eu acho que já foram dormir. Tá, deixa eu te falar. Daí você manda ketchup pra gente. Acho que eles foram dormir. Maionese, aquele molinho. Também acho. É, não, traz o molinho. O seguinte, a gente não trabalha com sashi, ketchup nem de mostarda. Agora o celular vai estar fedendo. Não, pode ser esse aí que você falou. Enfim, gente, é isso. E agora vamos que ver o que você falou que tem de 1,50? Gente, chegou. Depois que passou. Mais gostosa. Depois que passou a fome, né? Chegou. Chegou. Enfim, agora os moleques, eles se ferram lá dormindo. E nós comendo. Quando a gente come. Isso é verdade. Vamos lá pro meu irmão pra gente comer lá. Bora lá. Mano, eu tô com muita fome. Eu também. Falando do seu irmão, eu tô trabalhando direto.
Ana, tá toda trajada de Renan Fiorini. Esqueça, papai. Enfim, gente, vamos comer o lanchinho porque eu estou morrendo de fome. Então, let's go. Galera, terminamos já de comer. Agora a gente tá vendo um filmezinho. Crepúsculozinho. Bom, hein, Safa? Mano, o Pedro não para de falar, tipo, ai meu Deus, esse filme é maravilhoso, é tudo pra mim. A minha barriga tá quase tudo. É, nossa, a gente comeu muito, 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 muito mesmo. Mas o Pedro, falando de outro assunto, o Pedro tá assim, ai, esse filme é o melhor filme do mundo, é meu filme que eu sei de cor. Oh. Eu pergunto as coisas pra ele, ele fala... Ah, não sei. Lógico que eu sei, mano. Pode ser. Pode ser, cara. Mas enfim, gente, ó. Por que ele tá assim com ela, então, Pedro? Porque ele tá querendo chupar o sangue dela. É horrível, ele tá doido. Ele levanta assim, come muito. Ó. Ele levanta assim. Como não? Ele não dorme! Nossa, você sabe tudo! Não, é porque o vampiro do Drácula, ele levanta assim, ó, uma vez só. Não, mas é o Drácula é tudo errado, ele nem assim, é o vampiro direito. Sobe reto assim. Ai, nossa. Não, mas problema. Gente, o melhor filme de vampiro de todos é Diários Vampiros. Esse exatamente. Aqui não dá nada, não. Não, né? Na moral, não, não, na moral. Não. Eu gosto. O melhor filme de todos é esse, né? Porque não, Diários de Vampiros é a melhor série. O melhor filme. Mano, você não sabe? É, Diário dos Vampiros fica zoando esse filme porque eles mita. Porque o primeiro foi Diário dos Vampiros, a série. Depois eles copiaram o outro. Gente, copiou. Não, copiou, mano. Tem. Copiou sim. Eles até falaram. Ai, eu dei gente burra. Tem a Bela dos Vampiros? Tem, mas. Não, tem a Helena. Então, Helena é muito mais bonita Helena que essa aí. Olha nos nomes que nada a ver. Helena, perde Bela. É e outra, a Helena tem um pai que tem um bigodinho? Não tem, papai. E tem a Catarina. Nossa. Enfim, gente, a gente tá com os pau muito aleatório. Edward. A gente vai ver o filme. E a gente vai acabar caindo no sono, então. Dá meu travesseiro. Ai, é meu travesseiro? Ai, meu dedo, cara. Nossa, enfim. Enfim, gente, vou dormir aqui. Dormir não, a gente vai conversar, mas a gente vai acabar dormindo já. Mas é isso, gente. Até de dia. Beijo, boa noite. Ai, gente, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Aninha. Bom dia, bom dia. Você acordou já? Pedro! Bom dia! Bom dia! E aí, gente, como que foi dormir aqui? Nossa, muito bom, melhor cama do mundo. Mano, muito essa cama é muito boa, gente. E acho que coube 3, né? De boa, né? Não, foi tranquilo. Véi, olha meu estado. Pra quem nunca sabe o jeito como eu acordo desse e jeito. Enfim, Aninha, vamos lá acordar os meninos, porque, né? Uhum. Gente, vou mostrar as horas primeiro. Gente, são 4 horas, mano. 4 horas. Enfim, gente, vamos lá acordar. Tá no quarto do Renan, né? Então, diz que tá no quarto do Renan. É, diz que tá lá, né? No quarto do Renan tem que juntar, né? Né? É doido, é louco. Imagina, ele tava falando tanto que dormiu. Não, eu nem louco. Tô entrando. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Poxa. Ué? Cadê eles? Pitinho, oh, cadê eles? E outra, não é nem arrumar a cama. Oh. Olha, não tinha cobertor aqui. Eles dormiram com isso, coitado. Não, ele achava negócio, mas meu, cadê eles? Mano, não sei, velho. Não tá no banheiro querendo zoar. Será que não tem susto? Não. Ei, velho, cadê os meninos? Cadê o Cine, Cauã? Meu, cadê eles? Será? Não dá pra fazer com a gente, porque tem. Tem coisa automática agora, de coisa de digital. Ah, então não tem como. Realmente, tem coisa digital. É, não tem como entrar. Ô, Nego. Ô, eles não estão aqui. Eles não estão aqui. Como assim? Eles não estão lá no quarto do Renan. Oxi. No quarto do Renan. Você vai embora? Então, não. Ah, será não que sei. Será que tá lá embaixo? Ah, não. E a gente falou pra não descer lá embaixo, sem nós. Pega o seu celular aí, vamos ligar pra eles. Liga pro Sene. Mano, Deus. Não acredito, véi.
Será que eles foram embora, não? Gente, estamos aqui ligando pro Ceni. Véi. Ele vai atender também? Espero que ele atenda, né, gente? Pelo amor de Deus. Oi, Ceni. Oi, Ceni. Oi. Oh. Oh, onde você tá, véi? Você não tá aqui, não tá dormindo aqui, não? Eu dormi, né, mas se não acordar, o Denis acordar, eu precisava ir embora. E o Cauã também foi? Tá, a gente tá junto, a gente dormindo aqui na casa. Dormiu não, né? Coloquei na casa dele, terminou de dormir aqui. Meu Deus, gente, que nem avisa, gente, nem uma cama. É, mas a gente ficou com medo de ir embora por causa do cachorro. Da Sky. Nossa. É. Tá, mas você já foi embora, beleza, só pra saber mesmo. Já nem avisa, mas tá bom. Beijo, Ceni, se cuida, viu? Tchau, tchau. Oh, só cuidado com a Ferrari que tá aqui em casa. Ah, vai ser besta. Desliga. Tchau, tchau. Beijo, beijo. Mano, os caras nem avisam. Eles vêm aqui em casa, nem aqui em casa. Aqui em casa. Mas eles nem avisa, como mano. Como eles conseguiram sair, será, hein? Ué, pela porta. É, mas... é, sei lá, mano. Não sei como eles fizeram. Ai, mas gente, é isso. Eu acho que esse é o dia. Vamos acordar, vou tomar um banho pra já despertar. Porque senão a gente vai ficar na cama o dia inteiro. Mas enfim, gente, eu vou tomar aquele banho, acordar. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like se vocês gostaram de dormir aqui. Amei. Muito, muito. A Ana já tá acostumada a você, mas você então nunca dormiu no quarto do meu irmão, né? É, no seu irmão não. Só no meu. Pai, meu, mãe, você aqui, primeiro vez. Eu mais gostosa do mundo. Muito bom. Mas não, vai dormir mais não. Mas é isso, gente. Deixa o like e é isso. Valeu, falou, fui.